E aí, YouTube Spectre com mais uma partida de The Last of Us Multiplayer com a nova DLC, Reclaim Territories, ou eu não sei como é que é em português. Vamos, opa, nem consegui voltar, vamos no congresso, né, pelo jeito. Vamos ver da outra vez, o povo não quis tocar no congresso, né, mas vamos lá. Enforcer é a mesma classe, né, das últimas duas partidas. Eu acho que eu não falei isso ainda. Mas eu tô fazendo a mesma coisa que eu fiz na minha série de versão no multiplayer, que eu basicamente eu posto todas as partidas que eu jogo. Então essas 20 partidas que vai ter nessa série aí, são as 20 partidas que eu vou jogar, tá ligado? Então, ruim ou boa, vocês vão ver ela. É que às vezes o povo comenta, fala, ah, como você é ruim, né? É porque eu posto tudo, né? Então vai acontecer mesmo Cuide-se de de partida ruim. invasores mortos e a Mas é o caçadora objetivo frágil. do progresso da coisa, né? Entendido. Mostrar eu ruim até eu talvez bom, talvez, né? Mas já não sei, não sei. E vamos ver se eu consigo usar esse Enforcer dessa vez no Congresso. Olha só, legal. Oh, será que aquela. Pera aí. Ah, tá diferente isso aqui, hein? Aqui tava tudo. Olha só. Aqui era tudo alagado no jogo, né? Vamos vir aqui. Não, vamos vir com os carinha lá. Puta que pariu, afastou. Me confundo. Me distraí aqui na parada. Mas tá bem igual, parece. Acho que talvez isso aqui seja antes da campanha. Não sei. Não, acho que não. Preciso de uma caixa. Eu acho que tem uma classe que é só Enforcer, tá ligado? Aí vai ser mais divertido. Eu não preciso. Caçador ali, morto. Porra, velho. Consegui. Pô, ela carrega rápido, hein? Volume. Onde? Ah, marcaram a gente. Ah, fui atingido. Aguente, posso costurar você. Acho que você me tem pronto. Não, não. Eu enxergo! Atenção! Pô, como é que eu não acertei ele, velho? Vai, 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 pega essa porra! Cadê esse cara, caralho? Cadê? Tem um negócio aqui? Alguém vem aqui, me ajude! Cadê o cara? Estão ganhando, não graças a mim, como sempre, né? Eu devia pegar isso aqui automaticamente, né, velho? Escroto isso. Que aquele. Como é que é o nome? Eu cuido disso. Não, peraí, peraí. Me dá cobertura. Não devia estar fazendo isso, velho. Isso, vem cá, vem cá. Ah, peguei. Peguei, vai, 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 vai. Ali. Parece. Ali. Peguei um! Peguei mais um. Cara, peraí. Ah, não tenho ainda. Ai, peraí. Ainda não tenho a shotgun. Será que dá pra comprar já? Dá um minuto. Dá. Vamos lá. Terminei, pode sair. Vou pegar a bala essa porra. Acho que esse cara tá sozinho, velho. Eu quero acabar com ele. Ah, cadê você? Ai, droga. Morremos. Tudo morrendo. Tudo bem, tudo bem. Ainda estamos ganhando. Por enquanto. Ó, tô em primeiro. No meu time, né? É um pouco melhor, mais ou menos.
Eu cuido disso. Quero ver. Eu não vou conseguir montar uma classe aqui. Eu quero usar só as classes já montadas, né? Por enquanto. Mas provavelmente. Ui, caralho. Talvez eu volte com The Last of Us mais tarde. Não! Ixi, rapaz. Nossa. Ih, cara. Vamos, foi rápido. Quero montar umas classes que só tem uma arma nova, tá ligado? Essas coisas. Caçador! Olha pro mar! Não! Que eu fiz, velho? Tá aqui. Que pariu! Ah, eu não acredito, velho. Tá que pariu, velho. Ah, saiu alguém de novo no time? Ai, caralho. Vou pegar esse aqui. Tô sozinho, que legal. Ah, droga. Fazer aquilo ali. Só cadê os caras, velho? Pô, saíram de novo, cara. Vai tomar no ralo. Lógico que não é igual, completamente igual a campanha, né? Sempre foi assim. Não dá pra lembrar bem o congresso. Porra, velho, entraram e saíram. Vagabundo! Ah, legal. Um vagabundo! Eu não sei se. Meu, que horrível. Meu, caralho, isso foi horrível, mano. Pô, a gente ainda tava ganhando, tipo, empatado. Não tá perto ainda. 9 para 10. Não, sei lá. É, ninguém fica nesse time, pô. Ou não sai? Saiu. Putz. O cara entrou e saiu. Que legal. Partida apertada. Não tem nada essa porra. Droga, pelo menos tirei a armadura dele. Foda-se, né? Vai rapidinho, rapidinho, não sei. Será que consigo confundir eles? Acho que não. Eles não pegaram a execução especial. Eles me perderam. Ai, foda-se.
Ai, ai, ai. Meu Deus do céu. Parece que tá ficando cada vez pior. Ficar junto, né? Fazer o quê? Eu tô tentando evitar usar semi-automático, tá ligado? Por isso que eu tô me ferrando. Caçador a menos. Cadê o outro cara? Rápido, não tenho mais tempo. Você. Quem que matou ele, velho? Te devo uma. Fique atento. Que bom, Flávio. Não tem ninguém aqui, velho. Ah, estão vindo. Eu vi ali, ó. Isso. Ah, não devia ter matado. Ah! Uma posição, tem um. Ah, eu tirei na bomba, velho. Ih, cara. Fica atento. Ah, vamos pegar esse aqui, cara. A Enforce parece que atira bem rápido e carrega rápido, né? Mas. Aquela hora eu consegui tirar a armadura dele, mas. Acho que se ele não tivesse armadura, velho. Conseguiria. Me dá um minuto. Eu cuido disso. Eu cuido disso. Oh. Caçador, ali! Tô com os negócios de marcar também. Sempre usava os negócios de marcar que ficavam brilhando. Ih, mano, não tá aí não. Fumaça na direção deles! Acertei ele. Oh, mais um. Menos um pra se preocupar. Peraí, vai, vai. Carinha. Meu Deus, agora consegui pegar eles, mas. Tem mais um ali, cara. Ih, o pior é que eu não matei o cara direito, né, velho? O que eu tô fazendo? Não sei o que eu estou fazendo. Vagabundo, vem ali! Ah, mas é um palhaço. Tá tentando girar em mim, né, seu filho da mãe? Um vagabundo a menos! Vagabundo! De novo, tá com essa porra. Oxe, tá com essa porra. Ai, ai, ai. Só não. Ah, ele tá um pouco melhor, eu não tô conseguindo executar eles. Ó. Morri pra caralho, 7. Ai, cara, é a última. Morte súbita. Acho que eles não veem a gente, né, no mapa. Só a gente vê eles. Que a gente tá ferrado. Ah, velho, tô sozinho, também tá ficando difícil. Terminei, pode sair. Fui atingido. Fumaça. Cadê o cara? Ah, velho. E é isso. Acabou. Nossa. Só aquela parte ali foi um pouco melhor, mas. Não deu, cara.
10 atordoados, 4 execuções só. Sem condições. 8 mortes. Ai, ai, ai. Foi um pouco melhor, mais ou menos. Só mais duas com essa classe. Não tô gostando muito dessa classe, velho. Mas é isso aí. Mais uma partida no Congresso. Vamos lá. Mas é isso aí. Valeu por assistir. Vou deixar o link para o próximo vídeo. A lista de reprodução para essa série de multiplayer de The Last of Us. Também a lista de reprodução para as outras séries de multiplayer de The Last of Us que eu fiz. A diversão no multiplayer. Tem 100 vídeos lá para vocês assistirem. Também as melhores partidas, só teve 10 vídeos, não durou muito. E também as playthroughs que eu fiz da campanha. Eu fiz legendado e dublado no fácil e no difícil. Vai estar tudo aí, as listas de reproduções para vocês. Se vocês não assistiram ainda e tiverem vontade, é isso aí. Então é isso, se vocês gostaram do vídeo, clica aí no gostei. Compartilha nas redes sociais. Adiciona os favoritos. Se você quiser mais vídeos de The Last of Us, inscreva-se no canal. Para você receber todos os meus vídeos no seu e-mail, é só clicar nessa rodinha do lado e depois colocar envie-me atualizações. É só salvar, você vai receber todos os meus vídeos no seu e-mail. E por último, me segue no Twitter, @brand_spectro, para saber os próximos vídeos que eu vou fazer. Vou deixar o link aí na descrição. É isso aí, galera. Valeu, falou!